pra mim aí. Um mais armado que o outro ali. Só não sai. Ainda só entrou em minha sala com o live. Eu entendi. Olha aqui, olha aqui. Eu entendi. Thank you.
que tú no hay que ver. Ningún cuerpo y cerro sedentario. Ay, cómo, man. I'm going to try to jump the order.